Uma infância de silêncio e choro. Bom, me chamo Antônia e hoje neste vídeo você vai conhecer a minha história. Se você ainda não é inscrito neste canal, peço que se inscreva para não perder nenhuma história emocionante. Hoje eu vou te contar uma coisa que ninguém nunca quis escutar. Já faz tempo demais, mas ainda sinto no peito como se tivesse sido ontem. Sabe quando a gente guarda um segredo por tanto tempo que ele começa a pesar? Pois é, eu carreguei isso por décadas. E só agora, com esses cabelos brancos e o coração mais calejado do que velho, é que eu criei coragem para falar. A gente olha para uma vovó, assim, sentadinha na cadeira de balanço, fazendo crochê, e acha que a vida dela foi toda de docinho, cobertor e colo. Mas a minha vida, minha filha, a minha começou no grito. E não era de alegria, não. Era o grito da minha mãe, daquela mulher que me trouxe ao mundo, mas nunca me olhou como filha. Nunca. Desde que me entendo por gente, só lembro da cara dela fechada, do cinto pendurado atrás da porta, das panelas voando na cozinha e do meu nome sendo cuspido com ódio. Eu devia ter uns 5 anos quando comecei a entender que carinho não ia vir, que abraço não era coisa de todo mundo, que em casa quem chorava apanhava mais e quem calava virava pedra. Eu me calei, me fechei todinha, me tornei uma menina muda por dentro, que falava baixinho e vivia olhando pro chão. Aprendi cedo que qualquer palavra errada, qualquer passo torto, era motivo para castigo. E não era castigo de ficar sem sobremesa, não. Era ficar de joelho no milho, levar palmada com a pele rachar, ouvir coisas que nenhuma criança devia ouvir. Você é um erro. Devia ter morrido no parto. Ingrata, peste, maldição. Essas palavras viraram trilha sonora da minha infância. Mas veja bem, eu não tô te contando isso para você ter dó de mim. Deus me livre de pena. Eu tô te contando porque é hora de tirar esse peso do peito. Porque eu venci. E porque ninguém imagina o que tem por trás desse sorriso cansado que eu carrego hoje. Por muitos anos, eu achei que era loucura minha. Que mãe era assim mesmo. Que amor doía. Mas não, minha filha. Amor não maltrata. Amor não deixa cicatriz no corpo nem na alma. O que minha mãe fez comigo não foi educação, não. Não foi dureza de mãe antiga. Foi crueldade. Foi abuso. E um dia, eu cansei. Juro por tudo que é mais sagrado. Cansei de sofrer calada. E foi aí que eu tomei uma decisão que mudou tudo. Uma decisão que a minha mãe jamais imaginaria. Porque quando a gente sofre demais, ou a gente quebra, ou a gente vira aço. E eu virei aço. A mãe que me gerou, mas nunca me amou. Minha mãe. Ah, minha mãe. Só de falar dela minha garganta fecha. É estranho, sabe? Porque mãe devia ser sinônimo de proteção, de cheiro bom, de colo quente no fim do dia. Mas a minha era sombra, era pedra. Era silêncio gelado e tapa ardido. Ela era bonita, minha mãe, todo mundo falava. Alta, cabelo escuro escorrido, olhos claros, daquele tipo de mulher que chega e todo mundo presta atenção. Mas dentro ela era o oposto. Uma mulher cheia de raiva, amargurada até a raiz. Nunca soube direito de onde vinha tanta dor nela, mas sei que ela não soube o que fazer com aquilo. Então jogou tudo em mim. Dizia que eu atrapalhei a vida dela, que engravidar de mim foi o fim dos sonhos dela, como se eu tivesse pedido para nascer. Contava sem nenhum pudor que quase me largou na porta da igreja, que só ficou comigo por vergonha dos outros, que olhava para mim e via o rosto do homem que a abandonou. E eu só queria um afago. Só queria ouvir minha filha. Mas não, o que eu ouvia era praga, amaldiçoada, inútil. Ela me acordava aos gritos. Me fazia limpar a casa inteira enquanto ela dormia até tarde. Se eu errasse na comida, virava o prato na minha cara. Se eu falasse alto, levava bofetada. Se eu chorasse, apanhava mais. Teve uma vez, eu nunca vou esquecer, que eu ganhei uma boneca velha de uma vizinha. Era a única coisa minha, de verdade. Escondi embaixo da cama para não perder. Quando minha mãe achou, ela quebrou a boneca na minha frente, aos gritos, dizendo que eu não merecia presente nenhum. Eu tinha 7 anos. Chorei a noite inteira, abraçada nos pedaços de plástico como se fossem gente. Ela não me deixava ir à escola com frequência. Dizia que era a perda de tempo. Eu só fui aprender a ler e escrever direitinho depois dos 12 anos, sozinha, com os livros que achei no lixo. E mesmo assim, escondida, à luz de vela, porque se ela soubesse, era castigo. Sabe, minha filha, é estranho sentir falta de uma mãe que nunca existiu.
Às vezes eu olhava outras crianças sendo abraçadas, com um lanchinho na lancheira e beijo na testa, e sentia inveja. Não inveja ruim, era fome. Fome de amor, fome de cuidado, fome de ser vista. Hoje em dia eu entendo. Minha mãe foi uma mulher ferida que virou monstro para não desmoronar. Mas entender não significa perdoar. E muito menos esquecer. Porque até hoje, quando ouço o chinelo batendo no chão ou alguém levantar a voz de repente, meu corpo estremece, como se eu ainda tivesse 8 anos. Mas não tenho mais. E aquele medo que ela plantou em mim, um dia virou força. Os primeiros sonhos e o medo de sonhar. Olha, por mais que a vida tenha sido dura, eu sempre fui de sonhar. Mesmo ali, naquele canto escuro que era meu quarto, deitada numa esteira velha com os olhos no teto de madeira podre, eu sonhava. Era como se minha cabeça fosse o único lugar onde ninguém podia me bater. Eu sonhava em ser professora. Achava bonito ensinar os outros. Tinha aquela coisa de quadro negro, giz branco, crianças me ouvindo com atenção. Sei lá, era um sonho que me dava calor por dentro. E às vezes também sonhava em ser cantora, só porque eu gostava de cantar baixinho enquanto lavava roupa. Mas bastava fechar os olhos por 2 minutos que a realidade vinha me puxar pelos cabelos, quase no sentido literal. Porque lá em casa sonhar era proibido. Minha mãe não deixava nem a gente dizer, quando eu crescer... Ela já cortava com aquele tom seco, você vai crescer para virar empregada, igual eu. E pronto, sonho enterrado, com uma frase. Mesmo assim, dentro de mim, nascia uma vontade danada de ser outra coisa. De ir embora, de andar numa rua onde ninguém soubesse meu nome. De dormir sem medo, de comer o que eu quisesse, de ter um travesseiro só meu. Mas o pior de tudo não era a dor que ela causava, não. Era o jeito que ela me fazia sentir vergonha de querer mais. Ela me fazia acreditar que eu era burra, feia, desajeitada, que ninguém nunca ia gostar de mim, que se eu saísse dali só ia apanhar do mundo. E eu acreditei. Por muito tempo eu acreditei. Eu lembro de um dia, tinha uns 9 anos, que a professora da escola, Dona Isolina, Deus a tenha, me elogiou na frente de todo mundo porque eu li um texto bonito. Ela disse que eu tinha talento, que devia ler mais. Voltei para casa com o peito cheio, sorrindo. Quando contei, minha mãe me deu uma chinelada só por estar com graça. Você não é melhor que ninguém, menina. Vai lavar louça. E foi isso que ela fez a vida inteira. Apagar qualquer fagulha de luz que aparecesse em mim. Como se minha alegria fosse uma ofensa. Como se sonhar fosse um pecado. Mas olha, mesmo assim, eu continuei. Silenciosa, mas continuei. Porque tem sonho que a gente não escolhe, ele nasce com a gente. E por mais que tentem afogar, ele boia de novo. Eu sabia lá no fundo que um dia aquilo tudo ia acabar. Que eu ia sair daquela casa. Eu não sabia como, nem quando. Mas eu ia. E foi esse sonho escondido, esse sonho com medo de existir que me manteve viva. A adolescente que já era mulher. Com 13 anos, minha filha, eu já era mulher. Não no corpo, porque o corpo ainda era de menina magra, cheia de osso, joelho ralado e olhar assustado. Mas na vida, na obrigação, no peso nas costas. Enquanto as outras meninas da vizinhança brincavam de roda, eu já cozinhava o feijão, lavava lençol com sabão de pedra, passava a roupa da minha mãe e ainda cuidava do meu irmão mais novo, que vivia doente. Nunca tive adolescência. Nunca tive tempo para crise existencial ou paixonite de colégio. A minha única crise era sobreviver mais um dia sem apanhar. Era eu que resolvia tudo em casa, porque minha mãe, ela passava o dia entre o sofá e a rua. Quando não estava dormindo, estava brigando com alguém ou falando sozinha, como se estivesse remoendo o mundo inteiro dentro da cabeça. E cada vez que ela olhava para mim, parecia que via um espelho rachado, uma lembrança de tudo que ela perdeu. Aí descontava. Me usava como válvula de escape. Uma palavra errada era surra, um olhar atravessado era castigo, uma resposta mesmo educada, ela jogava o que tivesse na mão. Já levei travessa, colher de pau, até tampa de panela. E aprendi cedo que chorar era desperdício. Com 14, arranjei um trabalho lavando roupa para os vizinhos. Saía de casa bem cedo, com uma trouxinha na mão e um medo danado no peito. Era meu único jeito de juntar um dinheirinho escondido.
Eu sabia que um dia ia precisar fugir, e fugas custam caro. Foi nessa época que eu também comecei a perceber que eu era mulher. Não só pelas obrigações, mas porque os homens da rua começaram a olhar de um jeito diferente, um jeito que me dava nojo. Eu, que não sabia o que era um abraço de verdade, passei a sentir medo até de elogio. Moça bonita, virou ameaça. Que corpinho, virou sinal de perigo. E eu comecei a andar sempre encolhida, tentando desaparecer. Mas por dentro eu crescia. A cada lágrima que eu engolia, a cada noite que eu dormia sem jantar, a cada vez que me olhava no espelho tentando reconhecer quem eu era, eu amadurecia. Não por escolha, mas por necessidade. E foi ali, entre a panela fervendo e a pilha de roupa para passar, que eu comecei a perceber. Eu não era mais criança. Eu era uma mulher forjada no medo. Uma mulher que ainda não sabia seu valor, mas que um dia ia descobrir. E nesse dia, o mundo ia mudar. A gota d'água. Quando decidi me vingar. Teve um dia, minha filha, um dia que mudou tudo. Eu já aguentava calada fazia anos. Engolia o grito, disfarçava o roxo, escondia as lágrimas dentro da pia cheia de louça. Mas, como diziam os antigos, até pedra se desgasta com o tempo. E comigo não foi diferente. Foi numa quarta-feira. Eu lembro porque era dia de feira e minha mãe sempre chegava com humor azedo. Tinha chovido de manhã, a casa estava úmida e ela estava mais brava que de costume. Eu tinha 16 anos, já trabalhava em 2 casas e ainda fazia tudo sozinha lá dentro. Acordei antes do sol, lavei roupa, fiz café, dei banho no meu irmão pequeno, varri o quintal e mesmo assim, quando ela entrou, parece que só enxergou erro. Ela veio gritando porque o arroz estava sem sal. Pegou o prato e jogou no chão. Mandou limpar de joelho. Eu olhei para ela, só olhei, sem dizer nada. E aí ela me deu um tapa com força. Mas foi diferente. Não foi como os outros. Foi como se ela tivesse juntado todos os anos de ódio naquele estalo. Eu perdi o equilíbrio e caí com a cabeça no chão. Sangrei. Fiquei tonta. O menino começou a chorar. E ali, caída, com gosto de ferro na boca e os olhos ardendo, alguma coisa dentro de mim se rompeu. Uma parte minha, que até então só obedecia, se levantou por dentro. Não foi raiva só, foi dignidade. Foi o grito da alma que ela tentou calar por 16 anos. Eu levantei devagar, peguei um pano para estancar o sangue e olhei bem no olho dela. Pela primeira vez, eu não baixei a cabeça. Disse assim, firme: "A senhora não me bate mais." Ela riu. Achou que era bravata. Mas por dentro, eu já tinha decidido. Eu ia embora e nunca mais voltava. Passei aquela noite em silêncio. Mas na manhã seguinte, saí com minha trouxinha escondida. Fui direto para a casa da Dona Ivone, uma das mulheres para quem eu lavava roupa. Contei tudo. Chorei como nunca. Ela me acolheu como uma mãe de verdade. Me deu abrigo, comida quente e, o mais importante, acreditou em mim. Foi ali que minha vingança começou. Não foi com grito, nem com soco. Foi com liberdade, com estudo, com coragem. Minha mãe nunca soube o que fazer quando eu deixei de ter medo. Porque mulher sem medo é mulher perigosa. E foi exatamente isso que eu me tornei. Perigosa para quem sempre quis me ver pequena. A vingança que ninguém esperava. Minha filha, você acha que vingança é fazer o outro sofrer, né? Que é devolver na mesma moeda, gritar, bater, machucar. Mas não foi essa a minha vingança. A minha vingança foi viver. E viver bem. Enquanto minha mãe me esperava voltar, talvez pensando que eu ia rastejar pedindo perdão, eu estava escrevendo meu nome pela primeira vez, com firmeza. Eu estava aprendendo a ler contrato, a assinar carteira, a contar troco com orgulho. Eu estava respirando ar limpo, dormindo em paz. Isso para mim foi mais doce do que qualquer grito.
Na casa da Dona Ivone, eu consegui terminar os estudos. De noite, depois do trabalho, ela sentava comigo na mesa da cozinha, me ensinava matemática, geografia, essas coisas todas que eu tinha perdido. Foi difícil, viu? A cabeça da gente demora para acreditar que pode aprender. Mas cada palavrinha nova que eu entendia era uma porta que se abria. Com 18 anos, fiz supletivo. E com 19, passei num concurso simples, desses de auxiliar numa escola pública. Ganhei meu primeiro salário digno. Comprei minha própria escova de dente. Parece pouco, mas foi ali que eu senti que eu existia de verdade. Que eu era gente. E o mais bonito, minha filha, eu nunca precisei levantar a mão contra minha mãe. Eu só deixei de ser a filha obediente, submissa, quebrada. Eu virei mulher, inteira, livre. Um dia, depois de uns anos sem nos vermos, ela apareceu na escola onde eu trabalhava. Envelhecida, mais magra, com os olhos baços. Veio pedir ajuda. Disse que estava doente, que ninguém queria cuidar dela. E sabe o que eu fiz? Eu a ajudei. Sim, eu a ajudei. Levei comida, paguei médico, fiz tudo o que ela nunca fez por mim. Não por pena, mas para mostrar que eu era maior do que ela me ensinou a ser, que eu quebrei o ciclo. Essa foi a vingança mais poderosa que eu poderia dar, não me transformar nela. Porque, minha filha, às vezes a vingança mais certeira é ser feliz, é construir uma vida bonita sobre os escombros, é mostrar que apesar de tudo, você venceu. E eu venci, com cicatriz, com lembrança amarga, com lágrima na alma, mas venci. E nunca mais precisei gritar, porque meu silêncio agora é leve, não é mais medo, é paz. Quando me tornei mãe e prometi ser diferente. Ah, minha filha, ser mãe foi o maior medo e a maior bênção da minha vida. Eu me lembro direitinho do dia em que descobri que estava grávida. Foi num fim de tarde, com o cheiro de chuva no ar e o coração aos pulos. Na hora, minha barriga ainda era só promessa, mas minha cabeça virou uma tempestade. Eu tremia de medo. Medo de repetir, medo de machucar sem querer, medo de ser minha mãe. Porque o trauma da gente, ele se esconde, viu? Fica ali quietinho e quando a gente vê, tá criando raiz nas atitudes, no jeito de falar, até no tom de voz. E eu sabia que se eu não prestasse atenção, podia sem querer passar pra frente tudo aquilo que eu lutei tanto pra enterrar. Mas naquele dia, sentada sozinha, com a mão sobre o ventre ainda liso, eu fiz uma promessa. Falei em voz alta, mesmo sem ninguém por perto. Meu filho vai saber o que é amor. E assim foi. Não vou mentir, não foi fácil. Eu tremia toda vez que ele chorava. Tinha medo de perder a paciência, às vezes sentia a sombra da minha mãe atrás de mim. Mas toda vez que eu sentia a raiva, eu respirava. Toda vez que vinha aquele impulso de gritar, eu lembrava da menina que eu fui. Da menina com os olhos baixos, esperando carinho e recebendo tapa. E então eu abraçava. Sim, minha filha, eu aprendi a abraçar. Mesmo com os braços duros, mesmo sem ter aprendido isso na infância. Eu abracei meu filho até ele se sentir seguro. Beijei até ele cansar. Ouvi. Olhei nos olhos, pedi desculpa quando errei, coisa que minha mãe nunca soube fazer. Teve uma vez, ele devia ter uns 4 anos, que quebrou meu copo preferido. Eu parei, olhei pra ele e vi meu reflexo, pequenininha, esperando punição. Em vez disso, me abaixei e falei, tá tudo bem, mamãe ficou triste, mas não com você, foi só um copo. E ele sorriu. Aquele sorrisinho de alívio, minha filha, ali eu soube. Eu tinha vencido o ciclo. Ensinei ele a dizer o que sente, a chorar sem vergonha, a pedir colo sem medo. E cada gesto de amor que eu dava pra ele era como se eu desse pra mim mesma, sabe? Como se eu curasse a minha criança machucada pedacinho por pedacinho. Hoje, meu filho é pai. E quando eu deixo ele com a filha dele no colo, cantando baixinho, dando beijo na testa, eu choro. Porque eu vejo o resultado da minha coragem. Eu vejo que mesmo tendo vindo de tanto espinho, eu consegui dar flor. E é por isso que hoje eu conto essa história. Para você, para minha netinha, para quem quiser ouvir. Porque ser mãe não é repetir. Ser mãe é escolher. E eu escolhi amar. O perdão que dei. E o que dei a mim mesma. Sabe, minha filha, por muito tempo eu achei que perdoar era fraqueza.
que era aceitar tudo o que me fizeram, fingir que não doeu, passar uma borracha em cima das cicatrizes. Mas eu fui aprendendo, com o tempo, que perdão não é para quem machucou, é para quem quer viver em paz. Durante muitos anos, eu carreguei a imagem da minha mãe como um peso nas costas. Eu tentava seguir em frente, mas tudo que eu fazia, tudo que eu era, ainda vinha com a sombra dela por trás. O medo, a culpa, até a vergonha de ser feliz, era tudo herança dela. E eu percebi que, enquanto eu o odiasse, eu ainda estava presa. A minha mãe morreu sozinha, numa cama de hospital, já bem velhinha. Eu fui visitá-la nos últimos dias. Ela mal falava. Os olhos ainda eram duros, mas estavam cansados. Não houve pedido de desculpa, nem abraço. Mas naquele silêncio, olhando para ela tão frágil, eu entendi. Ela também foi vítima. De outra época, de outra mãe, de outra dor. Isso não justifica nada, claro. O que ela fez comigo foi cruel, mas entender a história dela me ajudou a soltar a minha. No dia em que ela partiu, eu chorei. Não de saudade, chorei por tudo que eu não recebi, pelo carinho que faltou, pelos aniversários que ela esqueceu, pelos eu te amo que nunca vieram. Chorei por mim. E ali, naquele choro, eu me perdoei também. Me perdoei por ter acreditado que eu era menos, por ter sentido raiva, por ter desejado sumir. Me perdoei por não saber, quando criança, que a culpa não era minha. E nesse perdão, minha filha, eu me libertei. Hoje, quando sento nessa cadeira de balanço e vejo meus netos correndo pela casa, quando olho para o meu filho me tratando com tanto respeito e carinho, eu sinto que tudo valeu. Eu não sou uma mulher perfeita, longe disso, mas sou uma mulher inteira. E ser inteira, depois de tudo, é milagre, é conquista, é força. Por isso, se você levar uma coisa só dessa história, que seja isso: o mal que te fazem não define quem você é. E o perdão, o verdadeiro, é quando você decide que não vai mais viver à sombra de ninguém. É quando você planta uma nova árvore no lugar da que te negaram. É quando você ama, mesmo sem ter aprendido como. É quando você escolhe ser luz, mesmo tendo vindo da escuridão. E olha para mim aqui, vovó, cheia de linha no rosto, mas leve por dentro. Porque no fim, quem vence não é quem faz mais barulho, é quem encontra paz no próprio silêncio. E se você chegou até aqui, minha filha, meu filho, é porque essa história te tocou de algum jeito, né? Então faz um favor para essa vovó aqui. Deixa um comentário contando o que sentiu. Me diz se já viveu algo parecido, se essa história te fez lembrar de alguém ou até se te ajudou a olhar para sua vida com outros olhos. Dá um like, que isso ajuda esse relato a alcançar mais corações machucados por aí. Porque, olha, tem muita gente precisando ouvir que é possível sair da dor e encontrar um novo caminho. Se ainda não é inscrita aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho, que a vovó ainda tem muita história para contar. Histórias de vida, de superação, de verdade. Histórias que às vezes doem, mas sempre curam. E o mais importante, compartilha com alguém que você ama. Vai que essa história é justamente o que essa pessoa precisava ouvir hoje. Obrigada, viu? Do fundo do meu coração de veinha, cheia de história, obrigada por escutar. E lembra sempre, você é mais forte do que imagina e merece amor, muito amor. Até a próxima.